Encontro de cafeicultores em Lavras, Minas, e curso de hidroponia na Universidade Federal em Florianópolis. A seca está castigando o sertão do Piauí. Sem água, sem lavoura e sem dinheiro, muitas famílias já convivem com a fome. Esta foi a situação que o Globo Rural mostrou no domingo passado. Agora, no mesmo sertão do Piauí, o repórter Vico Iasi conta uma história bem diferente. Você vai ver horta irrigada, máquinas no campo, crianças saudáveis e agricultores cheios de esperança. Tudo graças à liderança de um homem, Padre Geraldo. Era um dia de domingo, quando acordei de manhã, vi uma cena tão triste na televisão. Passava no Globo Rural toda aquela gente falando. E juro, naquele momento chorei de emoção. Em 93, o Piauí enfrentava uma seca terrível. O Globo Rural veio até a região e documentou a luta de um homem para melhorar a vida do sertanejo. Padre Geraldo. Em muitos lugares pequenos, fazendo muita coisa pequena. Além da atividade religiosa, Padre Geraldo se dedicava a projetos de campo. Nessa época, em 93, a base do trabalho eram as obras pesadas, como pontes, açudes e represas. Fiz casas, estradas, barragens, colmeias, hortas e povoados. Fiz tudo gerando trabalho em toda a região. Todas essas medidas de convivência com a seca fizeram do padre uma figura adorada pelo povo. Melhor do que ele, acho que não... só Deus. É, o nosso pai da terra e do céu é Deus. Aliás, esta música que você ouve também foi composta por um sertanejo e admirador do padre. Francis Lopes nasceu e cresceu nesta região do Piauí. Padre Geraldo, você é a luz. Padre Geraldo, você é a luz que ao povo... 9 anos depois da primeira visita, nós reencontramos o padre, com cabelos mais brancos e o mesmo sorriso no rosto. Revendo a reportagem da época, o padre faz um balanço. Padre, o que o senhor acha que mudou aqui na região? Eu acredito que houve alguma melhora. E eu percebo que as pessoas me dão razão. Eu vejo cada vez mais pessoas dizer: aqui dá para viver, contanto que haja um despertar para métodos novos, uma convicção de que nós temos de sair dessa agricultura arcaica, nós temos de partir também para métodos modernos. Curioso é que a história deste homem que conhece tanto o sertão começa bem longe do Piauí. Berlim, capital da Alemanha. Aqui, em 1937, nasceu o menino Gerhard Gereon. Ao lado da família, ele viveu os horrores da guerra. E acompanhou a construção do famoso muro que dividiu a cidade. A transferência para o Brasil ocorreu em 66. O então padre Gerhard veio para o Piauí como missionário e aqui virou Padre Geraldo. A paróquia do padre engloba 8 municípios na região de Simplício Mendes, uma área pobre que abriga 42 mil pessoas. Guiados pelo padre, vamos visitar os principais projetos da paróquia. Se antes o foco eram as obras pesadas, hoje o padre incentiva principalmente as atividades produtivas. A primeira novidade que viemos conhecer é a horta comunitária, que fica pertinho da cidade de Simplício Mendes. Aqui trabalham 60 famílias. A imagem é de um oásis no deserto. 3 hectares de horta verde e a caatinga seca logo ali. A paróquia fornece terra, adubo, semente e água de um poço artesiano.
As pessoas entram basicamente com a vontade de trabalhar. E que vontade! A Maria, que é bom demais, rapaz. É bom, é? É, aqui é divertido. O que que a senhora produz? É alface, é tomate, é cebola, pepino. E usa tanto para comer como para vender? Exatamente. E dou para os vizinhos também. Distribui para os vizinhos também? É, distribui. Tem muito, tem bastante. Os trabalhadores daqui estão organizados numa associação. A grande maioria é de mulheres que têm origem na roça e hoje moram na cidade de Simplício Mendes. Para ajudar nas despesas da horta, cada uma paga por mês R$1 por canteiro cultivado. Dona Maria Santana tem 10 canteiros e, assim como as colegas, vende os produtos na feira local, que atrai gente de toda a região. A senhora aqui está tirando quanto assim por semana? R$50 por feira. R$50 por semana? Sim. Girando pelos canteiros, conversando com as pessoas, Padre Geraldo não esconde o orgulho. Ele tem que produzir e produz com gosto, né? Porque a dona Maria Branca, com quem conversei agora mesmo, ela estava dizendo, isso aqui é uma mãe de leite, né? Que ajuda uma criança a escapar, a se criar. É uma mãe de leite, esses canteiros. De novo na estrada. Nossa próxima parada é a 60 quilômetros de Simplício Mendes. Só depois de 2 horas chegamos ao nosso destino. Uma avenida, algumas casas, crianças. Acredite, é um assentamento da paróquia. O quarto de Padre Geraldo no sertão do Piauí. O lugar se chama Boa Nova. Em 5 mil hectares trabalham 35 famílias. A paróquia comprou a área e doou os lotes aos agricultores. Que origem tem isso, né? O padre me explica que os assentados foram escolhidos com critério. Tinha de ser gente com vocação para a roça. Alguns lotes daqui chegam a 500 hectares. Aqui nesse semiárido, o pequeno produtor ele tem que ter espaço suficiente para fazer a diversificação dos seus trabalhos. Quer dizer, lotes muito pequenos condenam ele ao fracasso, né? Com certeza. Mais cedo, mais tarde, ele diz aqui não dá, ele vai vender. Dentro dos lotes, cada família produz o que quer. Já a estrutura básica do assentamento é a mesma para todos. Água para as casas vem de um poço artesiano. Boa Nova também conta com luz elétrica, armazéns, posto telefônico, igreja e uma novidade. Para fazer barragens e açudes na região, a paróquia usava máquinas pesadas como esta. Só que com o fim daquelas grandes obras, elas perderam a utilidade. Foi aí que o Padre Geraldo começou uma nova etapa para a agricultura da região. A paróquia vendeu aquelas máquinas pesadas e comprou 4 tratores. Mesmo quando não há serviço na roça, o trator serve para movimentar equipamentos como a debulhadeira de milho. Seu José de Moura é dono de um lote de 137 hectares. A colheita deste ano foi pequena, mas ele gostou da novidade. Antes você debulhar um saco de milho, você ia bater meio dia para bater, um dia para bater 2 sacos de milho, 3. Hoje você debulha 300 e tanto. Com o trator? Antes do dia. No mínimo. Padre Geraldo vai além. Fala até em aposentar a enxada. A importância é que o produtor saia dessa lavoura de subsistência, que trabalhe só para ele mesmo comer, que a enxada se aposente um pouco, volte um pouco para trás e cada vez mais se produza mecanicamente. Equipamentos, benfeitorias, lotes de terra. E aí você pergunta, de onde é que vem dinheiro para tudo isso? Vem de doações, de dentro e de fora do país. Nós temos muitos doadores fora da nossa paróquia. Esse aí é um caminho que só eu consigo descobrir, porque são pessoas lá da terra onde eu nasci. Paróquia, todos eles são paróquias, são grupos, são particulares, todos eles com essa intenção, ajudar os irmãos mais fracos.
doações e principalmente com inteligência e dedicação, Padre Geraldo toca vários outros projetos. Daqui a pouco você vai ver o trabalho com caprinos, construção de cisternas, criação de abelhas e até uma beneficiadora de mel. Vamos agora à segunda parte da reportagem sobre o Padre Geraldo no sertão do Piauí. Ao todo, as obras e os projetos da paróquia beneficiam cerca de 10 mil pessoas. Entre as principais atividades estão as criações de cabras e abelhas. Seu Raimundo da Costa mora e trabalha no assentamento de Boa Nova. E como bom sertanejo, sempre manteve aquele pequeno rebanho com cabras e bode. Só que de uns tempos para cá, a criação mudou de cara. É que seu Raimundo entrou no projeto de caprinos da paróquia. Além de orientação de um técnico agrícola, cada produtor como ele ganha um bode de qualidade. O reprodutor é da raça anglo-nubiana e o objetivo da introdução desse reprodutor é melhorar geneticamente esse rebanho já existente. Esses produtores aqui, os pequenos produtores, com o tempo, vão selecionando suas matrizes e cada vez mais ele vai ter um rebanho geneticamente melhorado. O aprisco em si é outra novidade. Apesar de simples, segue à risca os padrões técnicos. Aqui, de novo, a paróquia doa o material e o produtor entra com a mão de obra. Ao todo, já foram construídos quase 200 apriscos na região. Seu Raimundo, a criação aqui de caprino, o senhor usa para quê? A gente usa para abate, para a gente vender e mesmo para a gente se alimentar, né? Para comer pra também? Comer também, né? O senhor gosta de comer? Ah, demais, né? De que jeito que o senhor gosta mais? Ah, tanto faz sem caldo, como ela frita, qualquer jeito. De todo gente, jeito? De todo jeito a gente come. Para manter tanto bicho, a orientação é formar reservas de alimento. Para fazer feno, os agricultores plantam leucena. A leguminosa é rústica e tem alto teor de proteínas. Ao mesmo tempo, fazem silagem, principalmente de sorgo. Água para os animais vem de açudes e barreiros, obras de Padre Geraldo. De todas as atividades da paróquia, a que mais cresceu ao longo desses anos foi a criação de abelhas. Em 93, a produção anual de mel era de cerca de 8 toneladas. Hoje, já são mais de 100 toneladas por ano. O Piauí é o maior produtor de mel do Nordeste. A atividade se adapta ao sertão porque vai bem mesmo em anos de pouca chuva. Basta dar florada na caatinga que as abelhas fazem o resto. No projeto, o padre financia a compra das colmeias. Cada sertanejo é dono das suas caixas e paga a paróquia com um percentual da colheita do mel. Tanto na alimentação como Raimundo da Silva foi um dos criadores que apareceu na reportagem de 93. Na época, ele estava apenas entrando na atividade. Era naquele período, era inicialmente o projeto. Hoje, Raimundo já tem 26 colmeias. Na safra deste ano, de janeiro a junho, ele conseguiu uma renda de R$ 1.000 com mel. R$ 1.000, aquele que foi comercializado, sem contar o que fica para absorver na família. Hoje em dia, 2002, quantas famílias já estão nessa história? Hoje, 2002, nós temos cerca de 530 famílias trabalhando nesse serviço de apicultura. Além de apicultor, Raimundo se tornou o presidente da Associação dos Criadores, uma entidade com resultados impressionantes. Em Simplício Mendes, os sertanejos construíram uma beneficiadora de mel. Aqui, o produto é filtrado, padronizado e ganha diversas embalagens. Olha que beleza! Terezinha Santos mora no sítio com a família. Antes da beneficiadora, não arrumava emprego por aqui. Uma grande importância isso aqui tem, né? Eu acho bom. Muito bom. Quase toda a produção de mel da paróquia vai para fora do Piauí.
São Paulo, Brasília, Fortaleza, Salvador. O próximo passo é a exportação para a Europa, que deve começar em alguns meses. Aqui se gera uma renda que é repassada para os produtores. Então, esses produtores já dizem claramente, se não fosse o mel, eu já tinha corrido. Essa é uma das alternativas viáveis que nós temos, e nós temos uma convicção muito profunda, uma alegria de afirmar, esse foi um trabalho dos mais bem-sucedidos que nós temos feito. Nas contas da paróquia, só com o mel e os caprinos, o sertanejo já alcança uma renda média livre de R$ 220 por mês. Isso fora o que ele consome, fora a lavoura ou qualquer outra fonte de renda. Boa. Seu Raimundo vive com a mulher e as filhas numa casinha do assentamento que ele mesmo construiu há apenas 2 anos. As coisas melhorou. Aqui, comida não falta. E aos poucos, a família vai equipando a casa com coisas que eles nunca tiveram. Mesa com cadeiras, piso de cimento, bicicleta, armário na cozinha, fogão e até geladeira. Enquanto muitos sertanejos do Piauí sofrem com a seca, seu Raimundo abre o sorriso. Ah, o orgulho a gente não pode nem dizer, o orgulho é demais, porque a gente não tinha, né? E hoje a gente já tem. Assentamento, caprinos, abelhas, horta, tratores, beneficiadora, e não para por aí. Aos 65 anos de vida, depois de 36 anos no sertão, Padre Geraldo continua cheio de planos, continua de olho no futuro. Segundo ele, trabalho é o que não falta. Atualmente, o padre dedica a maior parte do seu tempo ao município mais pobre da paróquia. Em São Francisco de Assis, do Piauí, ele organiza mutirões para construir cisternas que armazenam água nos meses de chuva. Caindo nos telhados, a água escorre por canaletas e canos até o buraco de cimento. Neste município, água boa para beber ainda é a maior carência do povo. Buscar água em Lapa, em Bugo, que é entendido por tambu de 200 litros. E é uma caminhada longa. Seu Luiz de Souza e a mulher, Dona Maria da Paixão, chegavam a caminhar 18 quilômetros em busca de água, muitas vezes salgada. O sofrimento só acabou com a construção da cisterna ao lado da casa. Melhorou. Melhorou? 100%. Uma cisterna como esta custa R$ 700 e guarda até 18 mil litros. É o suficiente para um ano inteiro de seca. O alívio das pessoas está na cara. Para Geraldo, aqui para nós, meio que ser um pai mesmo. Melhor do que um pai ainda. Melhor do que um pai. Padre Geraldo. Ao todo, a paróquia já construiu 90 cisternas. Para o padre, esse trabalho em São Francisco de Assis, do Piauí, é como um recomeço. Aqui, nós temos de fazer o que em outros lugares já fizemos. Se o mundo tem que ser consertado, é lá na ponta onde moram os mais fracos, os menores, os pequenos mesmo, os esquecidos. Aqui, então, a gente está começando como que a gente tem há 25 anos. O senhor se sente como se fosse um jovem de 25 anos? Pronto, eu peço muitos anos de vida a Deus para tão cedo não me aposentar. O amor pelo trabalho, pelas pessoas e pelas coisas do sertão é nítido em todos os projetos do padre. Para ele, o futuro é certo, só depende dos homens. Aqui a gente está experimentando, ensaiando e provando que é possível viver nessas mesmas condições, que não vão mudar. Agora nós vamos mudar. Aqui dá para viver, só que nós temos de nos arrumar um pouco melhor e não combater seca e trabalhar contra a seca, mas dizer não, com a seca a gente vive. Essa que eu sempre tento despertar, que o sertanejo acredite em si, acredite no seu próprio sertão, acredite na possibilidade de viver aqui dignamente. Além deste trabalho do Padre Geraldo, o sertão do Nordeste abriga muitos outros bons projetos para melhorar a vida das pessoas.
grande parte ligada a associações e entidades não governamentais, que cresceram muito na última década. Uma força transformadora que traz esperança e uma certeza. Se o trabalho funciona em alguns lugares, é porque pode dar certo em todo o sertão nordestino. Para tocar todos esses projetos, a paróquia do Padre Geraldo gasta por ano uma média de R$ 60 por pessoa beneficiada. Vida longa ao Padre Geraldo. Bom dia para você. Bom dia. E o Globo Rural volta amanhã às 6h15 da manhã. O último censo do IBGE mostrou que a população rural do Brasil caiu em 35 anos, de 50% para apenas 19% do total. A continuar assim, em 30 anos, não haverá nenhum brasileiro morando no campo. Será? Você vai conhecer agora uma pesquisa feita por um economista da USP, a Universidade de São Paulo, que contesta esses dados. São Paulo, a maior cidade brasileira. Na verdade, é muito mais que uma cidade. Aqui, 39 municípios se misturam, abrigando 18 milhões de pessoas. São 10% da população brasileira vivendo numa área equivalente a apenas um milésimo do território nacional. Lazer, comércio de todo tipo, cinemas, restaurantes, muitas escolas. A metrópole oferece tudo que um grande centro urbano tem de bom. E de ruim. Violência, desemprego, falta de moradia, poluição e, claro, trânsito infernal. Mesmo assim, tem quem goste. Se eu gosto de viver em São Paulo, nossa, é o que eu mais adoro nesse mundo, é viver em São Paulo. E você se considera uma pessoa urbana ou rural? Completamente urbana. Sinto saudade de sirene, de ambulância, de polícia. Completamente urbana. Mas como classificar um lugar como este? União da Serra, região nordeste do Rio Grande do Sul. Aqui só tem duas ruas e a gente pode inclusive caminhar no meio delas sem o risco de ser atropelado. Ali a gente vê a Câmara Municipal, a Prefeitura, para cá tem o ginásio de esportes, do lado de cá a Emater, mais à frente a igrejinha. O último censo do IBGE contou, na sede do município, a incrível população de 18 habitantes. Pois é, por mais incrível que pareça, do ponto de vista da lei brasileira, essa população é tão urbana quanto a de São Paulo. Mas há quem discorde dessa legislação, como a gente pode ver nesse livro que tem um título bem sugestivo, Cidades Imaginárias, o Brasil é menos urbano do que se calcula. Nós vamos conversar com o autor do livro, Dr. José Lida Veiga, que é professor da Universidade de São Paulo. Doutor José Lida, o que acontece com essa legislação que acaba considerando a população de União da Serra tão urbana quanto a de São Paulo? Pois é, infelizmente essa é a origem desse disparate de que a população brasileira seria mais de 80% urbana. É um decreto-lei do Estado Novo e de 1938, o período em que o Estado Novo chegou ao ápice do fechamento político. E esse decreto-lei diz basicamente o seguinte: a sede de um município é uma cidade e a sede de um distrito é uma vila. E a população que morar nesse tipo de sede, seja de município, seja de distrito, é população urbana. Calculado dessa maneira, nós poderíamos imaginar que a população rural desapareça antes de 2030, em algumas décadas. Essa classificação produz outros absurdos. Veja só o mapa de urbanização do Brasil. As áreas com mais gente vivendo em cidades aparecem em vermelho. Entre elas está o Pantanal. A população do Pantanal, ela tende a estar mais residindo mais nas sedes dos municípios e dos eventuais distritos do que fora. Então, dá um altíssimo grau de urbanização. Isso não significa necessariamente que as pessoas não sejam rurais ou que elas até não trabalhem e não vivam da zona rural?
Pois é, os casos que a gente nota que são mais chocantes é o caso do Pantanal, é o caso do norte de Roraima, onde inclusive é território Yanomami e aparece no mapa do grau de urbanização como 90% e tantos urbanizado, e também mesmo o caso da Campanha Gaúcha, o Rio Grande do Sul. É, absolutamente todo mundo sabe que a metade norte é muito mais urbanizada que a metade sul. No mapa do grau de urbanização aparece exatamente o inverso. A confusão é tanta que nem mesmo quem vive em cidades como União da Serra sabe exatamente onde pisa. Oi, você mora aonde aqui na cidade? Moro aqui nessa residência. Aqui, né? Nessa casa branquinha. Uhum. Isso aqui é zona urbana ou zona rural? É considerada zona urbana aqui. Já começa o perímetro urbano? É, logo acima da minha casa começa a zona urbana, vai até aqui. Logo abaixo tem mais duas residências, além dessa. E diga uma coisa, você se considera, morando ali, uma pessoa rural ou uma pessoa urbana? Rural, na época eu considerava rural, sim, porque é basicamente a agricultura que a minha família sempre viveu, né? Sempre teve nesse ramo aí, praticamente. Para corrigir absurdos e desfazer a confusão, o economista José Elida Veiga propõe outra classificação, já adotada em alguns países desenvolvidos. Seriam considerados rurais todos os municípios que atendessem a três critérios: ter menos de 50 mil habitantes, menos de 80 pessoas vivendo em 1 quilômetro quadrado, o que equivale a 100 hectares, e que não estejam localizados em regiões metropolitanas, como a Grande São Paulo, por exemplo. Nesse caso, todos os habitantes seriam classificados como população rural, mesmo os que moram na sede do município. O mapa desse novo Brasil seria bem diferente. Perto de 4.600 municípios, mais de 80% do total seriam tipicamente rurais. Isso mudaria o perfil da nossa população. Hoje, pelo IBGE, 19% dos brasileiros são rurais. Pelo novo critério, esse índice aumentaria para 30%. A divisão dos impostos no Brasil também ajuda a aumentar a confusão entre o urbano e o rural. Veja o exemplo de Feliz, cidade no pé da Serra Gaúcha. Aqui em Feliz, todas as comunidades que a gente costuma chamar de rurais são oficialmente parte do perímetro urbano do município. Funciona assim: você tem a estrada, o que estiver a 100 metros dela, de um lado ou de outro, perímetro urbano. Para trás disso, zona rural. Portanto, nesse critério, essa casa é urbana. As outras lá em cima são rurais. A explicação é simples: a medida visa aumentar a arrecadação de impostos. A maior fatia dos impostos em área rural fica com o governo federal. Já o IPTU, Imposto Predial e Territorial Urbano, engorda o cofre da prefeitura. E é justamente para arrecadar mais dinheiro que muitos prefeitos aumentam o perímetro urbano, avançando sobre a zona rural. Foi o que fez, ao longo dos anos, a prefeitura de Feliz. Para se ter uma ideia, a população urbana daqui passou de 12% em 1970 para 70% em 2000. Por isso nós somos, né, aqueles prefeitos que pleiteiam que o INCRA passe a se tornar um imposto municipal, porque todos os encargos, né, são executados pelo município. Com tanta distorção, a estatística acaba mascarando a realidade. E a dona Célia, que vem aí tranquilamente puxando sua vaquinha mimosa, na hora do censo, vira gente da cidade. O lugar onde a senhora mora aqui é zona urbana ou